Athanor. Our home. Our ruin. We could not see. No. Refused to see the beauty that lay before us. Blinded by our rage and greed. So we fight. It's all we know. To preserve what little we have. To save us from ourselves. We cannot afford to fail. Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E galera, seguinte, no vídeo de hoje trago para vocês algo um pouco diferente aí. É um novo MOBA para celular, isso aí. Ele ainda não foi lançado aqui no Brasil, mas quem quiser jogar é só baixar aqui. Tem um link para iOS e Android, você baixa um VPN para o seu celular, assim você vai poder jogar ele também. Eu tô jogando aqui sem lag algum e o melhor de tudo, o jogo já tá todo em português, cara, isso ajuda demais. Vou fazer uma breve apresentação do jogo para vocês. Essa aqui é a tela inicial, o menu principal, onde você pode selecionar o que você quer brincar. Partida rápida, partida ranqueada, treino, ou aqui que é o caminho para a glória, que eu ainda não sei bem o que é. São quatro opções que tem aqui no menu esquerdo. Cinco com a opção aqui de personalizar sua conta, que é a primeira logo acima. Depois vem loja, onde você pode estar adquirindo os seus heróis, skins e tudo mais. Uma parada bacana é que esse jogo tem autorização da DC para trazer seus heróis aqui. Isso mesmo, você vai poder jogar com Batman, Superman, Mulher Maravilha e um MOBA, cara. E isso é muito bom. Eu ainda não tenho grana suficiente para poder comprar o Batman. Até agora ele é o único herói que já tem no jogo, os outros chegarão em breve. Aqui você também pode adicionar skins e tudo mais relacionado ao jogo, além também de talentos e outras coisas que eu ainda não sei bem. Eu não conheço tudo do jogo ainda, não deu para navegar em todas as suas opções. E o resumo aqui tem que ser bem rápido. Aqui abaixo tem um talento e arsenal. Cara, vamos para o que interessa, vamos aqui para uma partida rápida. O legal é que você vai ter várias opções aqui de partida para escolher. Você pode criar uma partida para convidar seus amigos e brincar. Você não vai receber recompensa jogando nesse modo. É como uma partida privada no Vainglory. Aqui também tem partida contra boot e partida contra outros jogadores. Cara, olha isso. Esse game tem vários modos de jogo. Tem várias opções e você pode escolher a sua favorita. Tem 3 contra 3, como é no Vainglory. E também tem duas opções aqui de 5 contra 5, além de uma opção muito bacana de 1 contra 1, cara. Vamos selecionar aqui o 5 contra 5. Dessa vez é o que a gente quer testar aqui. Ok, já estamos aqui procurando outros jogadores para poder brincar e já encontramos partida, cara. Foi muito rápido, acabou me impressionando aí porque não demorou nem sequer um segundo e já encontrou partida. Isso é muito bom. Beleza, agora vamos aqui selecionar o nosso herói, cara. Tem esse Wukong aqui que eu liberei para testar, mas sei não, hein. Deixa eu me ver, eu ainda não joguei com esse cavaleiro. Ó, isso aqui é um tanque. Caraca, isso é incrível, cara. As animações dos heróis também estão bacana, cara. Tão bacana. Ô, louco. Ah, esse é maneiro, cara. Curti, curti muito esse daí, hein, velho. Então vamos com ele, cara. Vamos selecionar. Ok, já selecionei. Ele já tem uma skin aqui que é muito bacana, mas eu ainda não tenho. Na verdade, eu tenho que possuir o herói primeiro para depois poder liberar a sua skin. Essa é a tela de carregamento. Agora vamos botar nosso headset porque a partida vai começar, papai. Quem quiser adquirir um headset como esse aqui, é só acessar o link aqui abaixo na descrição. Você consegue um preço, cara, imbatível lá na loja da GearBest. Vai lá e garante já o seu. Beleza, galera, já estamos em jogo, cara. Vamos começar aqui com essa espadinha. Como vocês podem ver, esse game aqui tem um formato de joystick, cara, que é algo que eu não gosto na maioria dos jogos. Só que aqui até que tá bonito, cara. E esse mapa também, cara, tá muito bonito. É aquele padrão que todo mundo já conhece de 5 contra 5. Mas, cara, eu tô curtindo de verdade esse jogo. E hoje, cara, eu tô jogando demais, cara. Eu comecei, baixei ele agora há pouco e já tô viciado. Pera aí que eu não usei ainda esse herói. Já vi aqui que a sua segunda habilidade tem um dash ali, então tem que usar da forma correta. Ué, eu usei pra frente, cara. Ele mandou pra trás. Será que é assim mesmo que funciona? Pera aí que eu vou testar de novo. Botar pra frente.
Ah, ele vai pro lado inverso. Ok, entendi. Então, se eu quiser avançar no adversário, eu tenho que selecionar pra trás. Beleza, vamos testar. É isso mesmo, cara. Ok. Consegui, fui pra trás do adversário. Agora é tentar bater. Já temos a primeira skill. Vamos lá, é só eliminar, cara. Ok, tá aí, primeira eliminação. Vamos pegar aqui já essa bota ao lado. Ele está mostrando ali uma build recomendada pra mim ao lado, mas na configuração eu posso tirar isso. Eu coloquei assim porque ainda não manjo muito, cara, de build aqui, então é o melhor fazer. Tô jogando no build nessa partida, como vocês podem ver. Cara, vamos comprar mais essa espadinha aqui e vamos maximizar a primeira skill. Vou tentar pegar aquela vida ali do adversário e dar um dash pra trás rapidão. Ok, tô pegando a manha já dessa habilidade, cara. Eu tenho que colocar ela ao lado inverso que eu tenho que ir. Eu peguei outro herói agora há pouco, ele também tinha uma habilidade assim, mas eu selecionava realmente na direção que eu queria ir, e não a contrária. O jogo não é assim, é esse herói que tem essa habilidade dessa forma. No caso, eu quero avançar, eu vou ter que botar no lado inverso. Ok, já tô atrás dele, utilizei a primeira skill. Ih, papai. Ah, e essa aqui não é a partida contra Boot, pessoal, é contra outros jogadores também, porém são novatos, então não vai ter toda aquela habilidade, vai facilitar pra mim. Já que eu tenho um conhecimento aí básico de MOBAs, cara. Eu acho que eu vou jogar bem. Não vai fugir não, papai. Ok, consegui eliminar. Vamos comprar aqui esses itens que apareceu logo ao lado. E, cara, parece que minha equipe tá conseguindo uma vantagem nesse jogo, hein. Mas é melhor eu retornar pra base. Tá sem nada aqui, tô com a vida baixa. Beleza, já estamos na base, galera. Esse jogo aqui, como vocês podem ver, que passa muita informação, mostra o FPS que tá rodando, seu ping, meu ping tá ali variando de 50 a 90, mais ou menos o ping que temos lá no VG. Beleza, a equipe sinalizou ali pra reunir. Uma coisa bacana nesse game é que você pode jogar falando com seus aliados, cara. Tem a opção ali de você falar, você só selecionar ali logo ao lado, próximo ao mapa, você pode selecionar e seu microfone vai ficar disponível, cara. Isso é muito bom pra você jogar em equipe. Vamos pegar esses minions logo aqui e, cara, eu acho que eu vou descer lá no boot rapidão, já que o mid tá tranquilo, porque pelo que eu vejo, minha equipe tá tomando ali um pouco de pressão, cara. Eu vou tentar chegar lá. Ih, que bichão grande, velho. Vamos ver o que é que tem por aqui. Opa, os adversários aqui estão botando pressão, é isso mesmo? Ih, eu esqueci que tem que botar pro lado inverso, cara. Tentei ir pra cima e não deu. Vou cancelar a skill, tô muito longe. Vamos tentar alcançar esse filho de uma égua. Ok, conseguimos. Beleza, cara, beleza. Vamos selecionar aqui mais um item pra build. E tá beleza, cara. Ih, o meu mid, cara. Meu mid tá sendo pressionado. Qual é, cara? Você tá vindo aqui no mid. Aproveitou que eu não tava, né? Tamo aí agora. Caraca, meu herói é forte, moleque. Vou deixar fugir, não. Ih, não tem como fugir. Essa segunda skill é bem apelona, cara. É um dash que tem um tempo de recarga ali bem rápido. Opa, não vai fugir, não. Ó, e a primeira habilidade joga pra cima e tem uma segunda, usa uma segunda vez depois. Você joga pra cima e depois causa dano. Eu vou pegar apenas aquela poção ali rapidão e já vou dar um dash aqui pra fugir, cara. Ok, já fugi da mira da torre. Vamos dar a volta, parece que tá tudo tranquilo. O boot tá botando uma pressão bacana ali. Então vou só pressionar aqui, cara. Eu tenho que levar a torre do meio logo. Já comprei aqui outro item. Eu não mostrei pra vocês ainda a loja. Essa aqui é a loja. Opa, opa, corre, sai debaixo da torre, Jeff. Tá louco, cara, quer se matar? Agora se afasta porque o adversário já tá vindo ali. Eu tô com a mana baixa e a vida baixa. Só que tem uma vida aqui atrás dessa torre. E já garanti ela pra mim, cara, beleza. O top tá pedindo ajuda ali. Eu vou lá rapidão, mas eu tenho que voltar logo em seguida. Ih, o boot também tá pedindo ajuda, aí complica. É isso aí, ok. Não preciso mais ir pro top porque ele já garantiu ali. Agora o aliado que é do boot veio pro mid, cara, e deixou o outro lá sozinho. Volta, filho, água, ajuda o cara lá, velho. Deixa que aqui eu garanto. Deixa que aqui eu garanto, papai. Tá tranquilo. Já foi. Eliminei o adversário, beleza. Opa, dupla eliminação, hein? Lá na jungle. Ok, tá bacana. Nossa equipe aqui tá ganhando o jogo até o momento, cara. Eu já matei 5, não morri nenhuma vez. Nossa equipe tá ganhando de 12 a 6. Cara, eu tô curtindo demais. É um jogo bem divertido. E não vejo a hora dele sair aqui pra o nosso servidor, cara. Sem dúvida alguma, eu vou jogar bastante com ele. E quero trazer gameplays semanais aqui pro canal com ele. Isso não quer dizer que não vai ter mais vídeo de Vainglory, cara. Vainglory sempre vai ser o conteúdo principal aqui do canal.
Mas esse jogo aqui é bem bacana e eu quero trazer também algumas gameplays com ele, cara. Bora lá, vamos levar essa outra torre aqui. E galera, já vamos deixando aquele seu joinha e manda o feedback de vocês. Fala o que vocês acharam do jogo, da gameplay. Se for novo no canal, cara, se inscreve e ativa as notificações para receber futuros vídeos. E esse cara aqui já dançou, não vai ter como ele fugir. Ué, ele utilizou uma habilidade que me predou. Qual é, cara? Isso, consegui eliminá-lo. Beleza, mas vai ficar por isso mesmo. Ah, não acredito. Acabei dando muito mole. Fui deletado, fui apagado do jogo. Cara, eles me mataram ali. Vou tocar aqui pra avisar ou sinalizar minha equipe. Ok, bacana, gostei da informação ali. Vamos comprar uma espadinha. Aqui tem como sinalizar pra minha equipe, atacar, tomar cuidado e tudo mais. Beleza, resta só mais 5 segundos e eu já vou reviver pra poder ajudar minha equipe. Cuidado aí, tio. Ah, cara, acabei dando mole. Meu frag tá tão bonito, velho. Acabei dando muito mole. O bacana também desse game é que ele é bem leve, apesar de ter uns gráficos aí bom. É, eu coloquei o gráfico aqui no máximo e tô gravando e mesmo assim não tá dando lag nenhum, cara. Olha outra coisa bacana, passei ali pela poção de vida e eu não consegui pegá-la porque eu tô com a vida cheia, cara. Em outros MOBAs não acontece isso, se o cara tiver com a vida cheia ele vai lá e pega a poção. Isso é uma sacanagem com sua equipe. Se tiver alguém precisando, qual é, cara? O cara tá no boot lá, ó. Ah, tá trolando, né? Mata o cara aí do boot, velho. Os daqui de baixo eu garanto, hein? Ok, consegui desviar ali da sua habilidade. Joguei pra cima. Não tem pra ninguém não aqui, papai. Já foi. Foi eliminada. Caraca. Eu consegui utilizar 3 vezes essa habilidade do meu herói. Meio apelona, hein? Eu acho que tem como eu ler a informação dele aqui ao lado. Vou ler rapidão pra ver o que é que tem essa habilidade, cara. Ah, entendi, ele joga pra cima e depois o último ataque faz os adversários saírem voando. Caraca, muito maneiro, hein? Ih, não aguenta não, papai. Não aguenta não. Já foi eliminado, cara. Eu comecei a ficar fedado agora, hein? Vai complicar um pouquinho pros adversários. Deixa me ver, o top tá avançado. O boot também tá avançando. Vou tentar levar essa torre aqui. Cuidado, filho, você não vai tancar a torre, não. Vamos recuperar já um pouco aqui da vida. E vamos adiantar essas tropas aqui. Ah, não vai dar. Já chegou os adversários ali. Cuidado, filho. Cuidado. Ô, moleque doido. Corre, filho do égua. Vamos comprar aqui, rapidão. Ah, caraca. Eu vou meter pé. É 2 contra 1. Não vai dar pra mim, não. Eu acho que tem uma poção aqui atrás, eu vou tentar pegá-la. Ok, tem. Então não vou precisar sair do mid não, cara. Vamos continuar segurando aqui. O nosso boot ali já perdeu uma torre, então tá um pouquinho complicado, cara. O pessoal do boot aí não joga tão bem, não. Ok, consegui correr pra debaixo da torre. Cara, vou pra base. Tô com a vida baixa. Ih, o moleque foi pra cima. Não, não. Tá tranquilo. Eu pensei que ele ia brigar, cara. Se ele fosse pra luta ali, eu ia junto. Cuidado, menino. Ô, cara violento esse daí, viu? Tá indo pra cima de 2, rapaz. Eu fui pra base, eu não sei você. Agora que eu tô voltando é que o bicho pega pra valer, cara. Ué, eu pensei que ia ficar curando ali quando saísse da base, como é no VG, mas não. Acabei saindo muito cedo, não curou a vida totalmente, mas já é o suficiente. Já dá pra carregar esse jogo, papai. Vamos botar uma pressão aqui nesse cara. Não, não deu não pra ele, não deu não. Ih, vai fugir não, papai. Beleza, beleza. Conseguimos aqui mais uma eliminação. E, cara, olha o... Não, vou ter que descer. Ó, um aqui. Tá dando mole. Ok, agora eu vou lá embaixo, cara. Não tem como. Opa, deixa eu pegar aqui esse monstro da jungle. Ué, recuperou a vida toda. Beleza. O cara já tá levando a terceira torre. Eu vou ter que descer pro boot, velho. Impressionante. O boot fica geralmente 2 heróis. E eles deixaram o cara fazer isso aí, velho. Que sacanagem. Eu tô chegando lá, mas tô demorando muito. Acho que o cara vai levar essa torre, hein. Ó, perdemos outra torre. Aí agora complicou demais, hein, papai. Ó, tão fácil de matar. Cara, fazer o seguinte. Nosso mid é o que tem mais torre. O top perdeu. O boot já perdeu 3, cara. Eles podem ir direto para o inibidor ali e acabar vencendo o jogo. O que eu vou fazer, cara? Agora eu vou jogar aí no boot. Eles vão ter que passar por mim agora para poder ganhar esse jogo. Acho bem difícil eles passarem. Bora lá. Vamos avançar, cara. Vem comigo, só confia. Vou levar as torres dele tudo. A próxima torre ali já tá com a vida baixa, então tá tranquilo. Vou ficar nesse mato aqui escondido e aguardar um pouquinho
até que o adversário avance. Ok, já avancei pra mais um nível, eu tô nível 12 agora. E nada do adversário vir. Vai farmando aí, filho, vai farmando. Ficar aqui na cocó pra ele achar que é só um. Ah, não veio. Então vamos adiantar logo aqui esses minions pra poder levar essa torre. Calma aí, cara. Espera os minions tancarem a torre que a gente vai. O moleque quer ir pra debaixo da torre mesmo? Ok, agora sim, cara. Beleza, a torre caiu. Tem um inimigo aqui, eu vou pegar agora. Corre não, cara. Corre não. Isso aí. Dominado, cara. Ó, os caras já estão pressionando agora é o mid, cara. Mas eu vou levar aqui. Vou aproveitar e levar logo aqui enquanto eles estão lá no mid. O mid tá tranquilo porque não levaram nenhuma torre. E eu vou garantir aqui logo. Ok, levamos. Será que dá pra partir direto para o cristal? E dá sim, cara. Vamos direto pro inibidor deles. E vamos matar esse jogo. Vamos vencer esse jogo logo. E tá aí, cara. A vitória foi nossa. Foi um jogo aí um pouquinho difícil. Porque todos na minha equipe, na equipe adversária, são novatos e parecem que não conhecem muito de MOBA. Acabamos aí tendo um pouquinho de dificuldade para poder vencer essa partida. Tive que sair do mid ali para ir jogar no boot, já que quem tava no boot saiu, largou lá e deixou o adversário levando tudo. E cara, acabei de subir para o nível 6. Ok, esse foi um excelente jogo e eu ganhei uma insígnia aqui, algo do tipo, deixa eu ver. Sequência de 3 abates seguidos, parabéns, matador. Minha terceira sequência de 3 abates. Exibi. Vamos ver o que ele vai exibir aqui. E beleza, cara. Ele exibiu aqui tipo uma foto personalizada com um herói. E meu desempenho na partida. Eu matei 12. Morri apenas uma vez. Minha equipe venceu de 28/9. Foi um bom jogo. E você pode também salvar aqui no seu dispositivo. Ele vai salvar apenas essa opção aqui do meio. Essa imagem aí. Sem essa borda. É bem bonito para você compartilhar, cara. Nos grupos do game, isso é muito bacana. Agora vamos botar aqui para retornar. Então é isso, pessoal, muito obrigado para quem assistiu o vídeo até aqui. Se for novo no canal, cara, não se esqueça, clica aqui abaixo no botão de inscrever-se e ativa a notificação no sininho para ser notificado sempre que tiver vídeo novo. Quero trazer futuros vídeos desse game aqui pro canal e conto com o apoio de vocês. Deixe o joinha, comenta, aquele feedback também é muito importante. Então é isso, até a próxima e nos vemos no Arena of Valor e no Vainglory. Tchau!